Hoje viemos a Castro Marim, no Algarve. Havia duas fortes razões para esta visita. A primeira era a paisagem. Castro Marim é realmente das regiões mais bonitas do Algarve. E a segunda, a história. É uma região extremamente rica de história. E uma história que começa há muito, muito tempo. A quem vir Castro Marim de longe, percebe-se, é uma ondulação aqui neste grande vale do estuário do rio Guadiana. Ora bem, esta colina era outrora uma ilha longa que, portanto, de certo modo, defendia a barra do Guadiana e dominava todo o estuário. Ora, o Guadiana, sabem que é uma estrada. Guadiana sobe por esse Alentejo e vai ter uma região extremamente rica de minério, de cobre. As primeiras civilizações urbanas precisavam muito do cobre para fabricar o bronze. Como sabem, o bronze era para eles o metal por excelência. Uma grande parte das alfaias agrícolas, das ferragens, das viaturas, dos animais, das armas, tudo isso era bronze. Para fazer bronze, tem que se misturar o cobre com o estanho. E eles vinham lá desde o fundo do Mediterrâneo, desde a Fenícia, nos seus barcos, à procura do cobre. Sabe-se que este rio Guadiana foi muito percorrido pelos navegadores fenícios e era provavelmente aqui, apareceram aqui antiguidades dessa época, que eles iam armazenando o minério ou talvez até já transformando-o em metal. Essa feitoria fenícia passa aos cartagineses. Os cartagineses, como todos sabem, são fenícios, homens que vieram da Fenícia e que se estabeleceram no norte da África. E dos cartagineses, depois das guerras púnicas, passa aos romanos. Os vestígios da instalação romana aqui neste morro ainda hoje são visíveis a olho nu. Há ali pedaços de parede da antiga cidade romana. Sabe-se até o nome? Bezuris. Bom, de tudo isso há vestígios, de tudo isso há razões para falar. Mas não é por isso que Castro Marim é tão importante para os portugueses. É uma outra razão que se liga, como vamos ver, com os descobrimentos. Mas havia uma outra forte razão para que esta região tivesse uma grande importância económica. Era o sal. O sal. O sal é, depois da água, o elemento mais essencial à vida. Desde a mais remota lembrança que nós podemos alcançar, as rotas do sal são caminhos de civilização. Ora bem, isto aqui era e é extremamente rico em sal. Com o sal faziam-se as conservas. Os romanos, como sabem, faziam uma conserva de peixe. Aqui há vários vestígios disso. E é com o sal, no fundo, reparem, nós continuamos a fazer a salgadeira. Aqui no nosso Alentejo, a carne do porco é metido em caixas, em barricas com sal, a salgadeira, porque o sal foi tradicionalmente o grande meio de conserva dos alimentos. É claro que hoje, com o frio dos frigoríficos, o sal está a perder a batalha.
Mas aqui, nesta região, ainda há salineiros. Eu penso que estão a ver ao fundo uma espécie de colina branca. Bom, aquilo é uma imensa quantidade de sal. Estão ali milhares de toneladas. Milhares, porque se não venderam. E em frente, se virem bem, há assim uma espécie de montículos, assim à vista desarmada, podem até parecer caminhões parados, não são. São pilhas de sal cobertas de plástico escuro para ver se a água não derrete. Sal que se não vende. Sal que se não vende porque o sal espanhol é mais barato. É mais barato e fica a dois passos. Essa é uma das coisas que me metem espécie, porque é que tudo o que é espanhol é mais barato. Seja como for, os salineiros desta região estão em crise. Bom, mas era o sal, uma das razões que levava os romanos a virem muito aqui. Passava aqui uma estrada, ia até à Praia Verde, no mar, e ligava a Beja, de Beja ia a Lisboa. Bom, custa dizer isto, mas acho que as coisas também são para dizer. O último trecho visível desta estrada estava ali além, onde vem agora aquela mancha branca do campo de futebol, e há 3 ou 4 anos, uma empreitada de obras públicas para fazer esta estrada que se vê, destruiu implacavelmente o que ainda existia da via romana que ligava a Praia Algarvia à cidade de Lisboa. A gente fala muito, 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 muito do vandalismo dos homens do século passado. É melhor a gente não acusar os outros, porque a gente continua quase a ser tão vândalo como eles. Mas a fase mais importante da história de Castro Marim vai começar com o rei Dom Dinis. Como sabem, no tempo do Dom Dinis, o Papa extinguiu a ordem dos templários. Eu já num programa lhes contei nisso. Os templários tinham arrecadado grandes tesouros, o rei de França precisava daquele dinheiro e arranjou-se ali uma atrapalhada. Acusaram os templários de crimes abomináveis e a ordem foi extinta, é claro, e o rei de França ficou com tudo. Embora a bula papal dissesse que os bens dos templários revertiam, mas era para o Papa. Em França não, mas aqui era isso que devia acontecer. Aqui e nos outros reinos ibéricos. Por isso, o Dom Dinis arranjou uma forma de, em vez da Ordem dos Cavaleiros do Templo, criar uma Ordem de Cavaleiros Portugueses, é a Ordem de Cristo, deu-lhes todos os castelos e propriedades que tinham pertencido ao templo, mas fez uma mudança. E essa mudança é que é extremamente significativa. Lembro-me quando eu andava na escola primária, já se ensinava isso, só que não me explicaram o que isso queria dizer. O rei Dom Dinis estabeleceu que a nova ordem, o Cristo, em vez de ter a sede no castelo de Tomar, passava a ter a sede no castelo de Castro Marim. Para isso, Dom Dinis mandou construir este castelo que está na nossa frente, aquele quadrilátero com 4 torres cilíndricas, é o primitivo castelo de Dom Dinis. Passados alguns anos, mandou fazer o muro de fora, é esta muralha que ainda hoje se pode ver, claro, é uma reconstrução, mas que se destinava a proteger toda a população que rapidamente se foi levantando à volta da grande fortaleza,
E pergunto, que ideia era essa de mudar a sede da Ordem de Tomar, onde tinham já um belo castelo, uma lindíssima igreja, propriedades que davam rendimento, enfim, onde havia uma bela vida, Tomar, aqui, para este extremo do reino, em Castro Marim? O próprio rei Dom Dinis explicou ao Papa, é que este Castro Marim estava mais perto do reino dos mouros e, sobretudo, Castro Marim era um castelo sobre o mar. Ainda hoje se vê o esteiro do rio Guadiana, que naquela época chegava mesmo ao sopé do castelo. E quando andava mouro na costa, isto é, quando os corsários mouros flagelavam os mares portugueses, os templários, agora cavaleiros de Cristo, podiam pôr rapidamente no mar as suas galés para lhes dar batalha. Isto é importante por uma razão. Isto explica que realmente a Ordem de Cristo estava ligada à guerra marítima. E é por isso que 100 anos depois do rei Dom Dinis pôr aqui a sede dos templários, nós vamos ver o administrador da Ordem de Cristo, Infante Dom Henrique, vir instalar-se no Algarve. É claro, foi para outra ponta, mas veio para o Algarve. E veremos que os navios dos descobrimentos levam pintados nas velas uma grande cruz vermelha. É o emblema da Ordem de Cristo. E quando ligamos estes factos com certas informações que os cronistas nos dão, por exemplo, a de que o Infante fartava-se de mandar os seus capitães a descobrir, mas eles um ano e outro e outro e outros que foram 12 a seguir, em vez de irem para o Atlântico fazer descobrimentos, iam meter-se no mar Mediterrâneo a pilhar terras de mouros. E o Infante Dom Henrique, em vez de os punir, ainda os premiava. Ora, se isto pode ser, o que acontece é que realmente esses capitães eram capitães da Ordem de Cristo. Tinham a seu cargo a guerra no mar. E a guerra no mar tinha esses dois aspectos, corso e contra-corso. Os corsários muçulmanos flagelavam as costas portuguesas. E, é claro, os corsários portugueses flagelavam as costas muçulmanas. Isto é importante porque lança uma luz nova sobre as origens das navegações portuguesas. São realmente os navios dos corsários sulcando os mares que vêm a dar início à gesta henriquina. O papel do Infante Dom Henrique é converter a guerra em paz. É transformar essas navegações de pura pilhagem e de violência em navegações de investigação científica que levam a humanidade a conhecer melhor o mundo em que vivia. Mas a verdade é que Castro Marim, no século XV, começa a perder a importância que tinha tido. Veja, o Infante Dom Henrique já não é aqui que se vem instalar. É do outro lado. Os navios que vão para o norte da África agora saem, é de Tavira, é de Lagos, é de Faro. Porquê? Bem, a principal razão é o assoreamento do estuário do Guadiana. Castro Marim deixou de ser uma fortaleza sobre as águas para ser esta colina rodeada de pântanos, pântanos que depois foram salinas.
Mas houve outras razões. A mais grave, a decisiva, foi no século XVIII a criação de Vila Real de Santo António pelo Marquês de Pombal. Estamos precisamente na Praça do Marquês de Pombal, em Vila Real de Santo António. É uma questão que se pode pôr, é esta: porque é que esta terra se chama Vila Real de Santo António e não Vila Real de São José? O Marquês de Pombal gostava muito dessa invocação de São José, porque ele era ministro do rei Dom José, daí o Hospital de São José em Lisboa e todos os São Josés que ele inventou. Mas aqui havia uma razão para dizer Santo António. Esta terra veio substituir uma aldeia de pescadores que o mar levou, que era Santo António da Arenilha. E Pombal teve o projeto de fixar aqui um grande centro das atividades de pesca do Algarve. Eu devo dizer que esse projeto pombalino só em parte resultou. Resultou neste sentido: criar uma grande povoação na foz do rio Guadiana, que sempre tinha sido e continuou a ser uma importante via de penetração do interior. Por isso, esta Vila Real é hoje cidade. E reparem que exemplo: Vila Real de Santo António não precisou de mudar o nome para Cidade Real de Santo António. É Vila Real. E é assim que está bem, é assim que é bonito. Portanto, a vila transformou-se em cidade, o que prova quanto o projeto pombalino estava certo. Mas a vila não conseguiu fixar aqui os pescadores. Não conseguiu porquê? Bom, ele fez uma terra muito bonita, isto foi desenhado à prancheta pelos arquitetos em Lisboa. As casas todas como deve ser, restos são primeiro andar, estas mansardas, tudo isto é pombalino. Mas os pescadores é que não... Os pescadores estavam lá habituados às suas casas, no areal, às suas cabanas, às suas redes, à sua liberdade, e não quiseram vir para aqui. Não quiseram. Não quiseram e ficaram em Monte Gordo, nos casebres, sobre a areia. Bom, e aí Pombal tentou resolver a questão pela violência, à maneira pombalina. Um esquadrão de soldados cerca aquilo tudo, pega-lhe o fogo e ardeu. Ardeu Monte Gordo. Ele estava convencido, estes homens: eu queimo-lhe as casas, que remédio têm eles se não vim pelo Vila Real? Mas enganou-se. Assim não se resolve problema nenhum. Eles pegaram nas mulheres e nos filhos e nas redes e nas artes de pesca e foram, mas foi para a Espanha, para o outro lado do Guadiana. Bom, em todo caso, esta povoação aqui, na foz do rio, a 3 quilómetros escassos de Castro Marim, provocou praticamente um declínio muito intenso da antiga vila medieval, que quando chegou ao século passado era pouco mais que uma aldeia a agonizar. Mas eu penso que a grande oportunidade de Castro Marim chegou outra vez. Castro Marim deixou de ser agora uma terra na serra, passou a ser outra vez um entroncamento das estradas do mundo. Esta ponte que está na nossa frente é a ponte internacional sobre o Guadiana. A estrada vai passar exatamente sobre Castro Marim. Isto quer dizer
que quem vem de longe, a primeira terra portuguesa que encontra no seu caminho é Castro Marim. Castro Marim com a sua memória, com os seus monumentos, o que a gente ali poderia contar. Devo dizer que a paisagem justifica plenamente uma paragem. Venham ver as praias de Castro Marim. O concelho de Castro Marim, a leste, é limitado pelo Guadiana, mas ao sul chega ao Atlântico e tem aqui das mais belas praias do Algarve. Todo este enorme areal, quase até Faro, tudo isto são as praias de Castro Marim. Bom, hoje dão-lhes nomes, eu não queria deixar de falar disso. Devido a isto, em três praias, e dizem que são as praias do Retur, a Praia Verde e a Praia da Lagoa ou da Altura. Esta coisa de chamar Retur a uma praia do Algarve, eu não posso deixar de protestar. Retur, imaginem, Retur. Uma língua bonita como a portuguesa, com topónimos encantadores como os algarvios. E vamos a isto e chamamos afrancesadamente e disparatadamente Retur, que acho que houve uma empresa que fez um aldeamento, Retur. Podem crer que se a gente continuar a tratar assim o Algarve e a língua portuguesa, isto não vai longe. Não, por mais bonito que seja, que se o tratarmos a pontapé não fique cheio de nódoas negras. E isto, chamar Retur a uma terra no Algarve, é um verdadeiro pontapé na paisagem. Mas Castro Marim não tem só praias para mostrar. Reparem nesta paisagem. É uma albufeira. Antigamente passava aqui uma pequena ribeira, a ribeira do Beliche. Esta é a albufeira da barragem de Beliche. Aqui em pleno barrocal do Sotavento Algarvio. Mas toda a região é cheia de surpresas. Bom, eu estou a falar em surpresas com uma inquietação. Oxalá não seja uma surpresa que, pela primeira vez na história das comunicações, a construção de uma grande ponte sobre um grande rio não venha transformar completamente a vida de uma povoação. Acho que chegou a oportunidade para restituir a Castro Marim uma parte da grandeza perdida. Vem agora aí 98, faz 500 anos que descobrimos o caminho para a Índia. Vem agora aí o ano 2000, faz 500 anos que chegámos ao Brasil. E muita gente vai vir a Portugal. Muita gente vai passar naquela ponte. Muita gente vai ver como primeira terra portuguesa, como primeiro monumento português, o castelo dos Cavaleiros de Cristo em Castro Marim. Se aquilo fosse devidamente aproveitado, se aquele forte de São Sebastião, que agora já pouco mais que uma pedreira, fosse transformado numa pousada acolhedora, que belas palavras de história nós não poderíamos recordar aos nossos visitantes.